pessoal, bem-vindos! Aula de hoje, Tosa Bebê, numa pelagem. Será que é lisa essa pelagem, gente? Olha isso! Meu Deus do céu, pelagem extremamente lisa, pelo difícil de trabalhar, principalmente a parte técnica de tesoura, por ser um pelo muito escorrido, mas vamos lá, é possível fazer um cãozinho de pelagem lisa e chegar num bom acabamento, beleza? Esse aqui é o Nico da Joane. Trabalha aqui na escola e vai ficar lindo, ó, visto que ele tá meio burrado, né, filho? Tá meio burradinho, gente. Ele, quando tá com uma pessoa, estranha outra. Quando tá com a outra, estranha uma. E assim vai, tá? Mas ele é, é tranquilinho, é bonzinho. Daqui a pouquinho dá uma acalmada. Tá meio que estranhando o flow das coisas. Então, é, me fala aí, você, tosador, tosadora, Pelagem lisa. É a pelagem que você tem mais dificuldade, sim ou não? Manda aí nos comentários, eu sei que é dificuldade de muita gente, cães de pelagem lisa, inclusive. Vai dar aula junto comigo hoje. Inclusive, foi minha dificuldade durante, algum... durante alguns anos e consegui, é, através de muitos cursos, especializações, desenvolver um método meu que, que fizesse com que essa. Esse desafio de fazer uma pelagem lisa fosse muito mais simplificado, de uma forma que você consiga fazer um trabalho mais rápido, gastando muito menos tempo e com mais segurança, sem você ficar com aquele medão. Para, cara, para. Com aquele medão de, ah, meu Deus, estou com uma pelagem lisa, não sei por onde começar, não sei por onde Para, para, relaxa. Ô, oh, doidão, é oh, doidão. Oh, doidão. Chega. Para com isso. Qual é a tua? Hã? Tá bugadão aí, mano. Territorialista, gente. Tá achando que é um pastor. Pastor era bom. Para, Jobiro. O que, que você quer defender o tio? O tio precisa da sua, da sua selvageria toda. As ideias desse tamanho vai proteger o quê, rapaz? Cães de pelagem lisa. Tá aí, gente. Um chitsuzinho. Tá. Pelagem. <laughs> Pelagem extremamente, extremamente aquele pelo lambido, né? Que para trabalhar com tesoura aqui, vamos dizer que se eu tivesse ainda nos tempos de 1900 e alguma coisa e fosse fazer essa pelagem só com tesoura, seria só semidentada. Seria levantar esse pelo, semidentada, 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 camada por camada. O que, óbvio, é extremamente desnecessário. Mas eu gostei bastante de pegar um cachorrinho como esse a gente fazer essa essa aula e, e essa aula de hoje vai ajudar a gente a quebrar um monte de paradigma sobre cães de pelagem lisa, sobre fazer tosa na tesoura ou com adaptador, que é um paradigma, né? É muito bem tosa ainda, sobre a máquina vai mudar a textura de pelo, não vai mudar a textura de pelo e por que essa aula vai fazer com que você consiga fazer alguns prints e consiga... Te fazer ter argumento para conversar com o cliente, falar: olha, não tem problema usar adaptador, não vai mudar a textura do pelo. Porque eu tenho o Nico. Na primeira vez que ele veio tomar um banho com a gente, daqui a pouquinho eu mostro para vocês na, na plataforma da Gomer Pro. Primeiro banho, banho de filhote. A gente gravou todo o processo e você vai ver que a pelagem dele já era bem lisa. É, alguns meses depois eu fiz uma tosa nele com adaptador e. Se fosse verdade que passar a máquina em um cão. Para, cara. Passar a máquina num cão muda, muda a textura, o Nico já era para ser um. Para! Para. Chega! Não! Uh -uh. Parou! Ó, isso aqui, correção pontual. Tô com um dedo. No... Não. Não. Eu vou diminuir a probabilidade desse comportamento quando eu corrijo. É, o que é inadmissível, né? A gente trabalhar com cães no Bentosa, que o cliente ele não quer que você de forma alguma é, contrarie o cachorro dele. O cachorro tem que ser contrariado quando ele está emitindo um comportamento que não é certo. E quando eu falo que não é certo, não é do ponto de vista é, meio Renato ditador, sabe, que não quer que o cachorro lata na mesa. Não é certo para a segurança dele. Porque esse cachorro vai latindo, latindo, latindo. Daqui a pouco ele não gosta de uma tesoura, ele vai fazer o quê? Não. Não. Ah, uh ah. -uh. Daqui a pouco ele não gosta da tesoura, ele vai fazer o quê? Morder a tesoura. Não gosta de uma máquina, vai morder a máquina. Não gosta da rascadeira, morder a rascadeira. Então, vamos... Ei. Não. Não. Então, vamos dizer que assim. Ah, o latido, ele é... Um dos sinais que a gente tem como agressividade, é, e quando eu falo agressividade, não significa que o cachorro é dominante. Às vezes pode ser um comportamento de defesa, pode ser um comportamento de medo, pode ser um comportamento de proteção. Ele quer, de repente, me proteger. Então tem uma outra pessoa no ambiente, ele não conhece essa outra pessoa, mas ele me conhece. E aí, qualquer movimento que essa pessoa faça que ele não goste, ele vai latir. Só que, e para isso, virar uma agressividade por transferência. Um exemplo: não, não. Não. Parou. Parou. O que, é que seria agressividade por transferência? Ele quer morder a outra pessoa, ele não consegue morder. A hora que eu vou pegar numa pata, ele vai e me morde. Mesmo sem ele querer me morder. Ele pode me morder por transferência. Sabe briga de balada? Você não quer dar uma cotovelada no teu amigo, mas você está tentando bater no cara da frente, seu amigo vem te segurar, você buff, dá uma cotovelada na boca. É isso, agressividade por transferência. Então eu preciso corrigir esse comportamento, tá? É importante falar para o cliente: olha, amamos os animais. Só que eu preciso fazer uma educação em cima da mesa. Eu preciso colocar alguns limites e para colocar limite, eu não vou bater no seu cachorro, eu não vou gritar com seu cachorro, mas eu preciso falar não, eu preciso corrigir, eu preciso gerar algum tipo, não vou dizer desconforto, né? Mas eu preciso gerar algum tipo de atenção, de intermitência para chamar a atenção dele. Então isso aqui não é causar dor. Não é você vir no ombro do cachorro e quase deslocar o ombro, é isso? Não, não. Só? Não. Não. Uh -uh. não. E uma coisa que eu posso fazer para ajudar é fazer alguma coisa para criar uma interação na mesa. O que, que eu posso fazer para criar interação na mesa? Exemplo, comunicação. Vai virar uma aula de comportamento um pouquinho, tá? Groomer pro é isso. A gente uh! combina uma coisa e entrega mais combinado. Ó, o que, que é interação? Vamos. Vamos, vamos. Muito bem. Coloquei em pé, agora senta. Muito bem. Deita. Fica. Isso. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos. Aí, garoto. O que está que acontecendo aqui? Um aprendizado de leve. Não. Senta. Senta. Fica. Fica. Uh -uh. Ah, ah, não quero que ele encare a pessoa que tá atrás de mim, então vira para lá. Não. Muito bem. Muito bem, garoto. E Não. Ó, virou, encarou, começou a rosnar. Não. Ficou tranquilo. Muito bem. Tá confiante, tá tudo bem, tá tudo tranquilo. Deita. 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 Isso. Não. Ah, ah. Na hora. Conflito de olhar, tensão muscular, ro... Não. Ah, uh ah. -uh. Vamos. Vamos? Aí, cara. Muito bem. E a gente vai trabalhando, tá? Então, vai corrigindo algumas vezes, vai repetindo algumas vezes. O cachorro vai tendo aprendizado. E aí, repetição leva à perfeição com o tempo, tá? Claro. É... Ah. Tem que ver como ele é em casa, tem que ver como que é na rua, tem que ver como que é com outras pessoas. Às vezes late para alguém. É, ele vive com outros dois cãezinhos. A Ipi. A, a Ipi não. A M. E o outro... Esqueci o nome. Não é Nico. Ele que é o Nico. Esqueci o nome do outro, gente. Tico. tico sei lá. Esqueci o nome do outro. Mas ele vive com um poodlezinho velho e uma, e uma filhotinha que nem ele, que é a irmã dele. é a M. É, e aí tem esse comportamento natural entre os cães, né? Tá lá... Um cachorrinho junto com outro na rua, aí o outro que tá andando do lado já começa a xingar outro cachorro que tá passando, aí não vai com a cara de outra pessoa, já xinga outra pessoa. Então os cães são assim entre eles, é um comportamento aprendido, tá? É, mas é tranquilo, não tá demonstrando agressividade para mim, só é mais importante e dá pra gente trabalhar tranquilo, beleza? Vou falar algumas coisas aqui, gente, da parte de cosmetologia. Antes disso, eu só quero te dá um boa noite. Então me mande um boa noite aí, escreva de onde você é, de qual cidade, de qual estado, de qual país. E já já, mostrar para vocês como que foi o banho do Nico na primeira vez que eu fiz um banho nele. Porque vocês vão ver esse cachorrinho tranquilo, com a máquina, com a tesoura. E aí vocês vão falar: ah, Renato, mas é fácil fazer um cachorro assim. Só que aí, não, não. Ah, ah. Ah, ah. É fácil fazer um cachorro assim, só que eu te pergunto, como é a primeira experiência de um pet na sua mão? O Shih tzu, quando vai no seu banho pela primeira vez? Não, não. Como que é a experiência? Vai ver, traumatizante, soprador na cara, secador quente, arrancando um nó com pente, é... a máquina é uma britadeira, vai encostar a máquina na pata do cachorro, a máquina... Aí reclama, nossa, o cachorro não para no meu baitosa. Bantosa quente pra caramba. É, 30 cachorro latindo ao mesmo tempo, sabe? Aquela doideira. Então não tem como, gente. Exige muito do comportamento do pet que tá na sua mão. Se o baintosa que você trabalha é meio. meio porra louca, sabe? Aquele baintosa meio fora da curva pro lado errado. Fora da curva, o inverso do que a Cláudia fala, né? Cláudia, a Cláudia Araújo fala. É o baintosa que a galera... Procura não estudar, galera é, não não se atualiza, equipamento ruim e por aí vai. É, é a de filhote. Pode ser. Só mostrar pra vocês ó, como foi o primeiro atendimento dele, só para vocês terem uma ideia. É, como foi esse cachorro a primeira vez. Então essa aí é a plataforma da Groomer Pro. Lá dentro são as aulas que os membros da Groomer Pro têm acesso e que você... Quando entrar na Groomer Pro, dia 14 do 9, com descontaço, vai ter acesso de imediato, tá bom? Então lá não, Lá eu tenho é, ambientação e socialização de filhote no Banho eu tenho o pré-banho do filhote, eu tenho corte de unha, eu tenho o banho, a secagem, a escovação, todo o processo completo. Dá uma olhada como foi a primeira ambientação dele. Eu não saí colocando o cachorro na mesa e já saí. Pegando a rasqueadeira e, tipo, socando a rasqueadeira e arrancando pele, e fazendo um monte de coisa. Primeiro, eu entendi que esse cachorro ia passar por um processo de toque na mesa. Então, antes de eu colocar ele na mesa e já sair fazendo, deixei ele sentir a sensação de estar nesse piso diferente que ele não conhece, deixei ele sentir o cheiro das coisas. Então, ele passou não. por essa. Não. Ele passou por toda essa ambientação. Não. De conhecer tudo. Certo? Aí as galera fala que assim, ah Renato, mas gasta tão pouquinho shampoo para fazer um filhote, eu vou cobrar metade do preço. Por que, que você vai cobrar metade do preço sendo que você tem que fazer um. Não! Você tem que fazer um trabalho comportamental é, muito mais extenso do que para você atender um cão adulto. Você vai levar o mesmo tempo que um cão adulto, você precisa de mais técnica, às vezes, do que para fazer um cão adulto, porque você tem que entender de socialização, você tem que entender de ambientação. Você tem que entender de reforços, correções, é, o sistema olfativo do cachorro, quanto é importante para eles. Então, não é simplesmente pegar e fazer, tá? Ele passou por todo esse processo, mesmo que nesse dia eu não fiz uma tosa na máquina. Dá uma olhada na parte de. Tem uma outra aula com ele, César, que é de. Para, cara. Que é de tesoura. É de. Não, de tesoura. Tosa na tesoura, filhote. É isso. Olha o trabalho que eu fiz nele. Eu peguei a tesoura, bati a tesoura próximo do rosto dele, não é bater na cara do cachorro, tá? É abrir e fechar a tesoura próximo do rosto, arredondei a patinha. É... Daqui a pouco eu pego a máquina de tosa e eu passo na região de pescoço, próximo do rosto, porque eu estou preparando esse filhote para a próxima etapa da vida dele, que vai ser qual? Vai ser a tosa. Não era um cachorro que. Que a tutora, a Jo, queria ele peludão, sabe? Ela sempre falou, ó, oh, eu vou querer ele mais redondinho e tal. Então, já sabendo disso, eu começo a preparar o psicológico desse cachorro a se acostumar com as coisas que vão fazer parte da vida dele. É tipo uma criança. Se você não ensina a criança que não pode coxinha todo dia, ela não vai estar preparada para a vida adulta, né? Que o metabolismo começa a dar umas pane e a gente começa a ficar todo lascado. Então, eu tô preparando esse filhote pro. Que é chato, mas faz parte, sabe? Tipo, ó, oh, isso aqui faz parte, é o legumezinho da sua vida. Tem que comer legumezinho, tem que comer a saladinha. E aí fui preparando ele para isso, tá? É, mas tudo isso é um trabalho, é uma construção, para que eu pudesse chegar no Nico que eu tenho hoje, que vai aceitar muito bem a máquina, muito bem a tesoura, muito... já tá com um comportamento muito modelado para o que eu preciso no Banitosa, certo? Secagem, mesma coisa, antes de colocar na mesa, deixa ele ouvir o barulho do soprador, ouvir o barulho do secador. Aí ele vai se acostumando com o primeiro o barulho, depois ele se acostuma com o vento mais fraco na direção, depois eu coloco um vento um pouco mais forte direcionado nele, mas tudo gradativamente. Eu não vou pegar o filhote, já botar na mesa, soprador na cara e pff, sair fazendo, tá? É tudo pouco a pouco, certo? E é isso aí. É, vamos falar de preparação de pelagem lisa, gente? Ó, geralmente, os cães de pelagem lisa, eles têm uma pelagem muito menos densa do que os cães de pelagem cheia. Então, é bem característico desses cães, eles terem pele e pelo mais oleosos, por falta de densidade de pelo. Então, o que é, que é legal você fazer num cão de pelagem lisa, quando você percebe algum tipo de oleosidade, principalmente agora que a gente está nesse finalzinho, né? Primavera, verão, terreno, então, inverno. Estamos no inverno agora, no finalzinho do inverno. É muito comum você ter esses cães com a pele mais oleosa. É legal você utilizar um shampoo de controle de oleosidade. Aqui eu tenho óleo control. A fechada é aquela, né? Aqui eu tenho óleo control ó, da Dog Co. E quando eu já controlei a oleosidade, aí eu consigo já vir com o uso de uma hidratação. Pensando. Em volume, mas Renato, qual o sentido de usar a hidratação de volume num cão de pelagem lisa? Deixar a pelagem dele mais encorpada. Vai fazer mágica? Vai fazer um, um cão de pelagem lisa virar um poodle, virar um fluffy, virar um, um frisê? Não vai, só que vai dar mais volume, tá? Vai deixar essa pelagem um pouco mais encorpada. Então, nesse dia, você pode fazer isso. Não precisa escovar ao contrário, não precisa querer ficar fazendo mandinga nesse pelo achando que, ah, se eu escovar ao contrário, esse cachorro vai ficar com a pelagem extremamente armada. Não vai, porque o folículo piloso deles é deitado. Não é um, um cão que nasce com folículo piloso é, que a, o pelo já sai ereto, armado. O pelo já sai deitado, certo? Então é diferente. E aí você tem um formato de fio geralmente reto, não é um formato de fio ondulado, encaracolado, nem frisado, então isso faz com que tenha menos volume. Não é um fio com espessura, ele geralmente é um fio com espessura bem fininha, não é um fio grosso. Aí você tem também a quantidade de pelo por folículo. Eles não têm tanto pelo por folículo, tem muito menos pelo do que um poodle ou do que até um shitsu que tem a pelagem armada. Então, é importante você ter esse conhecimento para que você não frustre a expectativa de quem? Do seu cliente. Porque chega cliente lá no banho tosa, com um cachorro como o Nico, pelagem extremamente, extremamente, extremamente lisa, e ele viu uma foto na internet de uma Tosa bebê que o Renato fez num chitsu com a pelagem extremamente <laughs> armada. Gente, vai. Não! Vai dar para chegar no mesmo resultado? Não dá, porque eu não tenho pelo para isso, eu não tenho a base para construir essas formas que um cão de pelagem cheia é, me permite construir, tá bom? Você eu vai ficar causando a loja inteira, cara. Vai tomar uma mordida. Vamos lá. Beleza? Então, preparação é extremamente importante. Além de preparação, é, você fazer a secagem correta, secadorzinho no morno, não precisa cozinhar o cachorro na mesa, que senão vai estar ofegante na hora da tosa. É, soprador na cara, não recomendo de jeito nenhum, porque vai fazer o cachorro ficar muito arredio com você, ele vai ficar se esquivando de você por trauma, por medo. E a parte de material também é extremamente importante. Então, ter uma mesa que te permita trabalhar com mais facilidade é importante. Por exemplo, estou com uma mesa aqui da, da plenitude, em breve uma parceira nova do canal. Vamos ver! <laughs> E olha aqui, uma mesa pneumática. Pô, eu vou arredondar uma patinha. Eu vou lá e subo a mesa. Eu vou é, fazer o dorso de um cachorro médio. Eu desço a mesa. Eu coloco ela na altura que eu preciso. Tá vendo? Ó, imagina que eu fosse fazer vai, a região aqui de cima de um poodle médio. Olha a altura como tá favorável para mim. Tá vendo? Eu não vou precisar me esforçar pra caramba de ficar com o cotovelo lá em cima. Ó, na na, acho que dá pra ver. É baixo um pouquinho. Ó, a altura que tá. Tá vendo? Imagina que um dorso de cachorro médio ia tá aqui. Ó meu ombro. Ó a facilidade que eu tenho de trabalhar aqui. Ó. ó. Nessa região. Eu não vou precisar lá em cima me curvar, sabe? Ficar todo torto. Pressionar a bolsa aqui, a gente tem Bursite geralmente, então facilita bastante, tá? É, e aí também a parte de equipamento de tosa é extremamente importante. Tô com o um modelo novo aqui da ProPets, a, Pro a Pro 7, gente. Superou além das minhas expectativas, eu realmente achei que viria uma máquina muito boa, é, mas assim, ela superou a expectativa em questão de ergonomia. É uma máquina que se encaixa muito bem na mão. É, você sente que ela é uma máquina firme, porque ela tem essas paradinhas aqui atrás, ó, que faz ter ergonomia, esses frisos, como se fossem umas estrias, né? ajuda a ter um pouco mais de pegada. É, e é uma máquina também que você consegue regular a velocidade diferente de várias outras marcas que a gente tem no mercado. Então, ligo ela e eu consigo fazer ajuste de velocidade. Ó. Aqui ela está na máxima, 7.000 RPM. E aqui eu ajusto ela. 5.000 RPM, 5.500, 6.000, 6.500, 7.000. Tudo por esse botãozinho aqui. Velocidade bem alta, mas ó, ruído quase zero. Ó, tá pertinho do microfone para vocês ouvirem. Ruído quase zero, tá vendo? Muito, muito, muito baixo. E bonita pra caramba, né? Não é aquela coisa de ficar desc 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 descascando. É, não é pintado, realmente, só que é a cor do plástico dela, então vocês não vão ter esse problema aí que algumas máquinas têm também, né? De com o tempo ficando feio, e né? tal. E a bateria dura além da minha expectativa também, porque eu já sabia, né, por ter uma Pro 6, eu sabia que ia ser uma bateria boa, mas é uma bateria que dura além do, do esperado. Tipo, cheguei a fazer acho que umas 6 tosas bebê é, para minha máquina RIA. E fazendo. Arriar que eu digo, acabar a bateria. Tá? É, fazendo a tosa de patinha, barriga, marcação de adaptador, adiantando patas com adaptador, como eu vou fazer aqui hoje. E você vai ver. Ó, vou utilizar na velocidade média dela, que é 6.000, 6.500. Tá com 92% de bateria agora. E quando chega lá no finalzinho, você vai ver que não, não vai estar tá muito diferente disso, não. 91, tá? 91%. Então ter uma máquina que te dê mais autonomia para trabalhar, para você não ficar com fio, sabe, tropeçando, que tenha uma precisão de corte alta, que te permita trabalhar com os melhores adaptadores, ajuda pra caramba, beleza? É... vamos lá então, é... pra para parte Ah, e se você for comprar a sua a sua Pro7, você pode usar o cupom, se não me engano, chama Leiva 10, eu nunca lembro o nome desse cupom, mas eu acho que é isso. Depois eu passo direitinho para vocês, tá? É, faço um post depois lá no story do Instagram, que eu esqueci agora de cabeça, não lembro. Beleza? Então vamos lá? A altura que eu vou fazer é a tosa bebê no Nico? Eu quero deixar ele com aproximadamente. É, ele tá aqui com quase quatro dedos, eu quero tirar aproximadamente metade, deixar com uns dois. E aqui eu tenho um probleminha, gente. Cães de pelagem lisa, o adaptador corta menos pelo. Entre aspas. O que acontece? Se ele tivesse a pelagem armada, eu teria que usar um adaptador 25 para deixar com dois dedos. Só que, como ele é um cão de pelagem lisa, o adaptador não vai cortar esse pelo armado. Ele vai cortar esse pelo deitado. Ó. Ele vai cortar essa pelagem deitada. Então, se eu usar um 25, o que, que vai acontecer? Não vai cortar praticamente nada. Porque, ó, mal vai encostar nas pontas, tá vendo? Ó. Vai, cabeção, para lá, ó. Mal encosta nas pontas. Então, vou ter que usar uma altura aqui, vamos dizer que assim, abaixo de, de dois dedos, para eu conseguir deixar ele com, com dois dedos. Porque a pelagem é muito lisa, muito escorrida. Então, 16 milímetros, tá bom? Bora lá, a altura da lâmina 40 aqui, ó. Ajusto ela. Aliás, lâmina 30, desculpa. Essa lâmina nova deles até a 30. E aí. Encaixou o adaptador, você já consegue trabalhar. E outra coisa que eu gostei bastante é a firmeza. Ó, tá bem travado, tá vendo? Não é uma lâmina que escapa fácil, bem, bem, bem firme mesmo. E você consegue trabalhar aí com bastante segurança, não é aquele, aquele tipo de máquina que encosta num pelinho já um pouquinho denso e escapa, sabe? Vamos lá armar o pelão dele para vocês fazerem o antes. É difícil, né, levantar esse pelo aqui para fazer o antes, mas dá para fazer. Vamos lá. Armou. Tá meio descabelado. Aí. Todo troncho. Vai lá, maluco. Aí, beleza. Tá levando tudo pro coração, Nico. Qual é que é? Pelagem para baixo, gente, não arma pelo ao contrário. Armou pelo ao contrário, você vai perder a precisão da altura que você vai fazer. E aí se você pega um cão que tem pelagem lisa aqui, pelagem armada aqui ou o contrário, armou o contrário uma região de pelagem lisa, você vai tirar o dobro da quantidade de pelo que você tiraria com pelo deitado. Então cuidado com esse tipo de informação, tá? Se vocês verem é... vai profissionais hoje em destaque de tosa bebê é, Ricardo Alves, Robert é, Paixão, essa galera não tem muito essa coisa de ficar armando ao contrário, sabe? É, eu também não faço isso porque armou ao contrário perde a altura correta. Ao invés de você passar um adaptador aqui e ficar a altura que está aqui, vai ficar muito mais baixo. É como se você estivesse pegando e passado ao contrário, não vai dar um efeito tão legal, tá? Então se você quer um acabamento natural, sempre sentido do pelo. Passou, acha que tem buraco ou tem ponta? Penteia, repassa adaptador. Vamos lá. Começar então a partir ali da região de lateral de pescoço, ó. Posiciono ele. Faço aqui lateral de pescoço. Já faço aqui a região da cernilha e ó, vocês vão ver que aqui eu estou deixando com aproximadamente dois dedos. Por mais que eu estou usando um adaptador aqui de um dedo e meio, não vai ficar um dedo e meio porque o pelo é muito escorrido. Faço a frente do pescoço, então posiciono o dog toda a frente aqui do pescoço. Pode entrar na parte ali da, do externo, no antepeito, aqui entre as patas? Pode. Você vai passar, dá essa leve entrada nas patas. É um cão com redemoinho? Tem alguns. Nessa região aqui é uma região de junção de pele. E todo cachorro vai ter redemoinho, tá? alguns muito mais marcantes muito mais visíveis, outros menos, mas todo cachorro tem redemoinho nessa parte, até os cães de pelagem curta. Aqui é que é menos perceptível, né? Cães de pelagem fluff você quase não vê isso aqui também. Ó, então já fiz atrás do pescoço, já fiz lateral de pescoço, penteio para trás e todo o dorso. Ó. Até lá próximo da cauda. Shhh, Nico. Gente, uma coisa importante é como eu tô fazendo em região de pescoço, tava fazendo agora, né? Eu prefiro sempre deixar esse cachorro sem guia para fazer região de pescoço. Já acabou a região de pescoço, volta o cachorro para guia, tá? Eu acho isso bem importante no dia a dia de Bentosa, porque Se você tá com um cachorro que é impulsivo, aquele cachorro que é reativo às vezes com outros cães. Ou é aquele cachorro muito emocionado? Não tem pessoa muito emocionada e pessoa menos emocionada? Sabe aquela pessoa que acontece nada, já começa a chorar ou começa a rir demais da gargalhada? Tem cachorro que é muito emocionado assim também. Às vezes passa um outro cachorro no chão, ele tem interesse em brincar. Se ele é muito emocionadinho, ele não vai pensar duas vezes, ele já vai pá, querer se jogar no chão para ir brincar com outro cachorro. Então a guia de segurança vai fazer o cachorro ter uma percepção que ele está sob controle, tá? E aí não deixa ela tão solta como se fosse uma guia de passeio. Vou subir ela pouca coisa aqui, ó, para ficar numa altura que ele entenda. Não posso sair daqui, tá? Se ele vier para cá, vai estar tá segurando ele. Se ele vier para lá, está segurando ele. Mas não está enforcando. Está extremamente soltinha. É só mesmo para que ele perceba que existe algo segurando ele e ele vai se autocorrigindo. A hora que ele vem para o lado, ele sente que a guia puxa, ele já percebe. Opa, não posso para o lado. Vai para o outro aqui, puxa. Não pode para aquele lado também. Tá? Ele tem que ficar nessa posição aqui, nessa região da mesa. Porque eu quero? Não. Porque é seguro para ele. É mais seguro do que deixar o cachorro solto. Ó, vamos lá. Parte de baixo. Dou essa levantadinha na pele. Ó, que eu já consigo fazer essa parte de baixo com mais facilidade. E levanto a pata. Olha como sobra pelo aqui embaixo. Para que, que eu vou deixar esse monte de cabelo aqui para depois me matar com tesoura? Não deixo, já venho com o adaptadorzão aqui embaixo. Próximo da virilha, já defini essa linha de baixo, ó como ela fica bem mais perto de pronta né, do que eu não passar adaptador ali. E aí sempre fazendo o degradê de uma forma bem natural, ó. para o cotovelo, para a parte aqui de baixo e para essa entrada da pata traseira, bem naturalzão, ó. parte de trás fica tudo limpo, Eu não vou deixar um monte de pelo aqui na traseira dele, ó. você já adianta tudo isso com adaptador. Eu vejo muito tosador, tosador, às vezes querendo fazer a bundinha do cachorro redondinha. E aí acha que isso é construído com excesso de pelo nessa região. Não é excesso de pelo. Você tira essa região aqui. Você tira essa outra região aqui, ó, antes de chegar no jarrete. E aí você vai ver qual que é o macete aqui para a gente construir essa traseirinha. Depois a gente vem com tesoura quebrando esse ângulo de 45 graus aqui. É esse ângulo aqui que vai fazer esse formato. Aí depois você entra um pouquinho aqui com semidentada, vai fazer esse formato para dentro. E deixa um pouco mais de pelo no jarrete, que aí vai fazer esse formato de pontinha de pé. É claro, por ser um cão é, pobrezinho de volume de pelo, a gente não vai conseguir ter um jarretão aqui como eu faria num pudo ou no bichão frisé, tá? doidão qual é? olha é? Olá. E adaptador. Aí a pata, vou fazer só na tesoura. Vou explicar para vocês o porquê, tá? E como fazer também um cão de pelagem lisa só com tesoura, sem fazer cagada, sem estragar toda a pata do cachorro porque tá usando tesoura que eu sei de uma galera aí que não deixa nenhum cachorro no boentosa com pata cheia, porque não tá conseguindo usar a tesoura do jeito certo. Vou te ensinar método para você conseguir. A partir de amanhã, pegou o primeiro cachorrinho para fazer, já bota a tesoura na mão e vai treinar. Aí. Ó, esse lado aqui marcação de adaptador foi os pelos daqui vai ser tesoura aqui tesoura e as patas tesoura olha como tá peluda a pata ó. mas eu tenho pelo para trabalhar beleza vou fazer cabeça também com o adaptador daqui a pouco a gente vai dar uma repaginada legal nessa cabeça dele aqui é, se eu tivesse num dia a dia de banhosa, né normal eu viria fazer esse lado dele com ele virado para lá como a câmera tá desse lado tá fixa eu tenho que virar ele para cá para eu conseguir fazer esse lado e vocês verem, tá? Quer deixar na aberta e aí ver se tem algumas perguntas aí? Da preparação, de pelo, de máquina. Galera, mandem as perguntas aí agora. Deixa eu dar uma olhada aqui. Agora vai rosnar, hein? Agora o predador dele falou. <laughs> Oh, o Carlos perguntou aqui qual a marca Para. desses adaptadores que você está usando na Pro 7. O uh? marca dos adaptadores que você está usando na Pro 7. Ó, oh, todos da Propet's, tá? Eles são próprios da Propet's, que servem na Pro 6, serve na Pro 7 e serve na esse aqui tá com Pro 6 ainda porque é um lote de quando tinha só Pro 6 no Brasil. Foi lançado agora na Pet América, Pro 7 e a X. É a X ou é a X? Acho que é a X. É a linha X também, que é a, a ProPets X. Ela é entra os, adap... os mesmos adaptadores que a Pro 6 e a Pro7, tá? O adaptador de dois dedos de altura não seria o 19mm? O Gabriel tá perguntando. Gabriel, seria. Só que como eu tô com cão com pelagem extremamente escorrida, se eu passar o 19, eu vou deixar esse cachorro com os três dedos de pelo. Se eu passar o 16, dá uma olhada nisso aqui. Ó, dois dedos. Ó, <laughs> dois dedos, tá? Já passei o adaptador aqui, já cortou. 16. E tá com dois dedos. Até um pouquinho a mais, ó, tá? Lembra que ele tava com os quatro. né? Então eu consegui cortar metade usando o adaptador 16. Se fosse um cão de pelagem armada, um cão de pelagem cheia. Sim, para deixar dois dedos seria o 19, 22. Que aí você conseguiria deixar dois dedos. O número da lâmina é 30? 40? É lâmina 30. Essa lâmina aqui ela tem as alturas. E aí você ajusta para colocar na mais baixa, que é a 30. Só que, como ela é um pouquinho mais aberta, não não a ponto de facilitar acidentes, mas como ela é um pouquinho mais aberta, é, você consegue ter uma precisão de corte tão boa quanto as máquinas que utilizam essas lâminas aqui na 40, tá? Você vê que eu encosto no pelo, pelo já corta. Bem fácil. Mais aí? <laughs> Tudo máquina, máquina. Daqui a pouco a galera chega com as tesouras já. Ah, Ione aqui que fez um comentário. Boa noite, sou o Groomer Pro de Minas Gerais, Coronel Fabriciano. Opa. E quero ser vitalício agora. Quero sempre aprender com as inovações que você traz, Renato. Já estou trabalhando no meu Bentosa. Opa, muito bom, Eliane, né? Ione, Ione, parabéns. É, vocês também membros da Gourmet Pro, as vagas de vitalício, membros vitalícios estão abertas. Basta você entrar com o nosso, em, em contato com o nosso suporte, no WhatsApp da Gourmet Pro, que lá. Te passam todas as informações, tá? É, ser membro da Grumer Pro Vitalício é só mesmo para quem já é membro. A gente não abre a inscrição Vitalício aqui para quem não é Grumer Pro ainda. Depois que você se torna membro aí, é possível se tornar membro Vitalício. E as inscrições para a Pro nova turma? Dia 14 de 9. Então você que não faz parte da Groomer Pro ainda não tem acesso a todos os, os meus métodos de banho, sacagem, escovação, tosa na máquina, trim em padrão de raças, tosas de competição, módulo de gato, empreendedorismo, marketing. Você não tem acesso a nada disso ainda. Dia 14 do novo você se torna a Groomer Pro e terá acesso a tudo isso. É... Vale? Vamos? Ô, Renato. Opa! O Aelton tá, tá comentando aqui, ó, meio decepcionado. O AgroMer Pro não tem nada diferente do YouTube. Oh, legal, legal o comentário da A Elton. A A Aelton. A Aelton, vamos lá. É... A gente consegue abrir o canal <laughs> e a gente consegue abrir o, o, o AgroMer Pro junto, tá? E aí, primeiro, em relação à quantidade de aulas temas e organização de conteúdo. No canal, você vai encontrar as aulas muito espalhadas é, e não todas as aulas da Groomer Pro. Mas, por exemplo, às vezes acontece uma aula de trimming padrão da raça... trimming padrão da raça pizza alemão. Essa aula vai ficar aqui no canal do YouTube, às vezes, três dias, às vezes, uma semana, às vezes, duas semanas, e sai do ar. Algumas aulas, elas são é, publicadas aqui no YouTube... E não são publicadas na Gummer Pro, porque é uma aula específica para YouTube, geralmente para a gente fazer abertura de vagas da Gummer Pro. Então, por exemplo, tem uma aula de cães agressivos. Essa aula já está dentro da Gummer Pro, porém, essa aula, trechos dela, de uma aula de duas horas, a gente pegou trecho de 20 minutos e transformou numa aula de YouTube para abrir vagas para as pessoas que estiverem assistindo aquele vídeo, mas não está toda a aula lá. Quando você entra dentro da Groomer Pro, lá dentro a gente tem módulo de downloads. Então, logo depois de boas-vindas, a gente tem módulo de downloads. Os downloads que tem lá são exclusivos para membros da Gomer Pro. Você não tem o e-book que tem na Groomer Pro aqui no YouTube para ninguém. Eu não disponibilizo no Facebook, no Instagram para ninguém. Esse book aí, vou pegar ali para a galera ver, quase 300 páginas de conteúdo. Isso aí, gente, você vai ter acesso assim que você se torna membro. Não tem em nenhum outro lugar. Não dá para você baixar aqui na internet, não tem no Google, você não acha em nenhum, nenhum, nenhum lugar. É só lá, dentro do AgroMer Pro. Eu tenho até a versão impressa aqui para vocês verem. Ó, tá aqui a versão impressa desse book, ó. 300 páginas. Eu imprimi ele. Quando você se torna membro, você recebe ele na versão digital para acessar pelo celular, computador. Vou soltar o Nico um pouquinho. É, e ele está aqui, versão impressa. Aqui dentro você tem banho, secagem, escoação, corte de unha, limpeza de ouvido, socialização, checklist, tosa na máquina, técnicas de tesoura, tosa higiênica. Tudo lá. Tem a possibilidade de primeiros socorros, como essa aqui, ó. Primeiros socorros. Então, só no módulo Downloads, você já tem conteúdo que você não tem aqui no YouTube não tem no Instagram não tem no Facebook não tem em TikTok tanto nem ei chega não tem nenhum lugar uh, que mais tem planilha de precificação para você fazer os cálculos dos custos do seu banho e tosa entender qual é o custo de um banho qual é o custo de uma de uma escovação de uma secagem então você tem tudo lá passou downloads você tem tudo organizado as aulas de banho. Então existe um módulo só de banho. Quantas aulas aí de banho? 46 aulas de banho. Entre pelagem lisa, pelagem cheia, pelagem curta, pelagem dupla. Aula de banho chal chal, banho golden retriever, banho poodle para texturização de pelagem, banho poodle para manutenção. Então você tem tudo isso aí muito organizado. Penteados, laços simples, trança, trança embutida, trança invertida. Enfim, aula de máquina de secar, aula de banheira, é, tudo passo a passo aí com uma variação imensa de pelagem, inclusive groomers convidados. Passou, aí banho de filhote, banho de cães idosos, manejo de cães com segurança, manejo de baixo estresse, tudo isso com comportamento também, né? simplesmente fazer. É, aí temos a aula de. o módulo de tosa na máquina, onde lá dentro da groomer Pro você tem um módulo dedicado só a tosa na máquina, 16 aulas de tosa na máquina. Mais as lives. Então, além dessas aulas de tosa na máquina, tem várias aulas de tosa na máquina no módulo lives, que está lá embaixo. Mas aí você tem aulas mais fundamentais assim para quem está começando a tosar na máquina agora ou quem já tosa há um tempo e tem algumas dificuldades. Então módulo só de máquina, lâmina alta, baixa tosa, e higiênica de macho de fêmea, é, acabamento e tudo mais era a parte de tosa na máquina. Passou isso, módulo de tosa na tesoura. Olha que bacana! Tosa na tesoura, como segurar a tesoura corretamente, como bater a tesoura corretamente, como equilibrar, como que você fazer a postura correta para manusear a tesoura, tosa na tesoura em cães reativos, tosa na tesoura em chau Chau. É, tosa na tesoura nível de competição em cães de pelagem cheia. Essa de Chau Chau é uma aula exclusiva dentro da Groomer Pro, não tem essa aula em nenhum outro lugar. É, a de cães idosos, também só na Groomer Pro. Você não tem essa aula em nenhum outro lugar, não tem trecho dessa aula em nenhum outro lugar. Passou isso, módulo de trimming de raças. Aí você aprende a trabalhar cães de pelagem dura, cães de pelagem lisa, utilizando técnicas de hand stripping. Eu fiz especialização em hand stripping com Emília Dias, que é uma Groomer da Espanha. Especialização em trimming de cães de pelagem lisa com Elisângela Câmara, que trabalhou com o Flav Verneck no Brasil, apresentou cães em pista no mundo inteiro com ele. É, tenho certificação de mestre em grooming pela Associação Europeia de Tosa, de banho Tosa, onde atesta ali que eu sou um profissional capacitado e que eu sei fazer as técnicas corretas de trimming, pelagem lisa e pelagem dura. Então, você não está aprendendo com alguém que só aprendeu puxar pelo na faca e sai ensinando. Eu realmente sou certificado é, por uma associação muito séria que é a Associação Europeia de Grooming. Aí temos o módulo de gatos... Módulo de gatos, fiz especializações com o Luciano Ribeiro, é... fiz trabalho em alguns gatis para preparar gatos para exposição, fui groomer da Premiere numa exposição de gatos que teve aqui no Brasil em 2020. É... Então tenho uma experiência bem vasta aí com gatos, além da minha bagagem também com gatos, desde quando comecei com banho e tosa, sempre gostei de lidar com os felinos. Aí você tem banho em gato, secagem, escovação, tosa na máquina, se pegar o gato todo ferrado, não tem como salvar tosa na máquina em gato, trim em padrão de raça, técnica de handstrip em gato, remoção de pelos mortos, enfim, todo o beabá completo da teoria, à prática e acabamento de manejo correto com gatos no banho tosa. Um módulo inteiro de comportamento canino, onde eu te explico as fundamentações do comportamento canino, como um cachorro aprende, como que você modelar comportamento, como você corrigir comportamento, como você reforçar um comportamento certo, não é simplesmente num som tosador que. Isso eu não falo, gente, com arrogância, é só realmente reconhecendo todo o estudo que eu fiz e todo o investimento que eu fiz, tá? É... Mas você não vai aprender com alguém que simplesmente aprendeu travar cachorro na mesa e fazer. Você vai aprender com alguém que fez especializações em comportamento canino, com Jorge Soares, que treina cães para busca, resgate, proteção, detecção de cadáver, detecção, detecção de drogas, parceiraço meu, Ivan Quitolina, que é psicólogo e adestrador. Fiz especialização em comportamento canino também no Instituto Psicovet com uma das médicas veterinárias que tem lá ela é pós graduada em Londres na parte de comportamento canino então sou alguém que estudou comportamento canino e não ensino só a travar cachorro no tosa. mas eu te ensino a como compreender o comportamento do cão para você saber o que reforçar e o que corrigir e como reforçar e como corrigir tá então aí tem não só teoria mas tem também prática de como atender um cão agressivo no tosa. Como que você pode colocar um cachorro agressivo na mesa e trabalhar com segurança para ele e com segurança para você? Eu vou te tornar, imagina que você vai entrar na Groomer Pro, um tosador que sabe bater tesoura, usar máquina e fazer banho. Entrou na Groomer Pro, você estudou, você vai se tornar um tosador especializado também na parte de comportamento e apto a atender esses tipos de cães. É para todo mundo? Não é para todo mundo. Por quê? Se você de repente for uma pessoa que não tem agilidade em lidar com cães agressivos, não dá para trabalhar com cães agressivos. Agora, importante que lá você também aprenda isso, se é para você ou se não é para você, tá? E eu ensino como trabalhar com responsabilidade, com ética, com cães agressivos. E qual é o limite que um tosador pode chegar na parte de comportamento? Porque não somos adestradores. Eu fiz vários cursos, sou adestrador? Não, porque eu não treino cães no chão, eu não treino cães para o dia a dia deles, eu treino os cães para a rotina de mãe tosa. Então, sei lá, seria um tosador, adestrador para o banhosa, tá? Agora para o dia a dia, não. E aí tem limite, tá? Aí tem a parte de negócio, de competições. Hoje tem dezenas de membros do Agamer Pro que são premiados em competições de grooming é, em diferentes categorias, tá? Em categoria de hand strip, em categoria de spitz alemão, categoria de, de poodle, categoria de trimming de raças, é, cães de abrigo, tosa na máquina, enfim, hoje tem uma uma imensa variedade de categorias de competições e temos membros da Gomer Pro premiados com pódio, certificação, roseta, em todas as categorias que vocês imaginarem aí na parte de, de tosas, certo? E aí eu te ensino como escolher o cachorro certo, eu sou juiz de competição, joguei competições como Super Groom, Master Groom, Estou é, jogando agora as competições da Liga, do Pome... da Liga Pomerânia que está acontecendo no Brasil, aconteceu várias categorias aqui em São Paulo, fui juiz de duas competições aqui, etapa Zona Leste, etapa sul. Agora vou jogar uma competição esse mês aqui no Paraná. Então te ensino não só como competir, mas a entender o olhar de um juiz, como você ter estratégia para chegar na competição e fazer um bom trabalho, não simplesmente ir por ir e competir. Tá? Aí, módulo de negócios, empreendedorismo. Vou resumir isso aí tudo em você, saber trabalhar o seu negócio 360 graus. Você vai saber contratar, é, selecionar, contratar, engajar a equipe, você vai aprender sobre marketing, você vai aprender sobre faturamento, sobre financeiro do seu Bantosa, sobre lucratividade, sobre plano de negócios, sobre atendimento ao cliente, sobre aspectos jurídicos, aspectos contábeis. Então tem aula sobre tudo isso lá. Para você que assim como eu é um empreendedor, tem empresa, mas você não vai precisar ficar batendo cabeça, batendo cabeça sozinho, como eu bati durante anos. Aí dentro você tem conteúdo para você aprender sobre negócios. E fechou isso o módulo de lives. Então, todas as lives que já aconteceram no canal estão dentro da nossa plataforma. De 145 lives que estão aí, quantas lives estão no canal do YouTube? Acho que umas 10 ou 12. De 145. Então, não, a Groomer Pro não é a mesma coisa que o canal do YouTube, tá? Você não vai ter simplesmente é, um canal do YouTube mais organizado. Você vai ter muito mais conteúdo, conteúdos exclusivos só da Groomer Pro. É, mas o que, que eu recomendo você fazer? Não lembro o nome do carinha, é, se você entrou, você teve 15 dias de garantia, como os 15 dias de garantia que a gente vai dar para as pessoas no dia 14 do 9. Então, dia 14 de 9 você vai ter mais de mil reais de desconto para entrar na Groomer Pro e, além disso, 15 dias de garantia incondicional. O que, que é isso? Você tem 15 dias para entrar na plataforma, assistir as aulas que você quiser, baixar o material que você quiser e você escolher continuar ou não na Groomer Pro. Por código de defesa do consumidor, a gente teria que dar 7 dias, uma semana. A gente dá 15 dias de garantia para vo você. Entrar na Gumer Pro e decidir ficar ou não ficar, tá? É uma empresa como qualquer outra, é um projeto como qualquer outro, que existe toda a parte de, de missão que a gente cumpre no mercado de formar os melhores profissionais com o intuito de serem reconhecidos, valorizados e menos cães sofrerem na mão de profissionais incompetentes. Mas, mais do que isso, passar de 15 dias e, e ter direito à devolução aí não dá, tá? Mas tem 15 dias de garantia, tem mil reais, mais de mil reais de desconto, dia 14 de nove, e aí você pode entrar. É, assista as aulas, tá? Principalmente para não falar que o canal do YouTube é igual ao Grumer Pro, porque não é, porque deu trabalho pra cacete pra fazer, amigão, e eu não costumo engolir um, umas besteirinhas dessa e falar na boa, assim, ah não, você tá certo, porque não tá. tá? Se tivesse... Eu falaria, poxa, cara, chama o nosso suporte lá e a gente te ajuda, né? Pô, realmente eu te frustrei, é, mas não é o que aconteceu. Pelo contrário, se você entrou, por exemplo, no passado na Groomer Pro, ano passado não tinha aula de filhote, não tinha aula de cães idosos, é, não tinha aula de algumas aulas de comportamento canino, é, vai entrar esse mês aqui agora de setembro, coloração, não tinha, vai entrar agora. Então, assim, tem sempre coisa nova acontecendo. E além de tudo isso, se tornou membro, assistiu as aulas, certificado com o seu nome para colocar no seu Baintosa. Uma coisa eu tenho orgulho de falar, não desmerecendo quem faz, tá? Mas orgulho interno mesmo. <laughs> tem aquelas paradas que você tem orgulho interno, sabe? Galera, eu nunca dei certificado para quem assistiu live. Nunca. E acredito que nunca vou dar. Acredito, tá? Que eu nunca vou dar. Em cinco anos de conteúdo gratuito aqui no YouTube vai fazer agora em, em outubro, nunca demos um certificado para quem só assiste live, porque para mim é, é só obrigação, só obrigação. É, eu vindo um tempo de banthosa, que a gente tinha que aprender em revista, a gente tinha que comprar DVD, os vídeos que tinham no YouTube naquela época. Eram só tosas aceleradas em 3,5x com vários cortes e musiquinha de fundo. E hoje eu venho aqui dar aula gratuitamente para você. Eu não certifico ninguém por estar tá aqui de graça, porque é o mínimo. E essas aulas de graça, sabe para que elas existem? Para te dar a oportunidade de subir de nível e você investir na sua carreira. Para te dar a oportunidade de subir de nível e você conquistar um certificado da Grammy Pro para você. Não é à toa, eu não estou aqui para aparecer, eu não estou aqui para ganhar like, eu estou aqui para uma missão para tirar um problema da frente de tosadores que hoje trabalham em banho tosa mal remunerados. Ou você que resolveu empreender e você não tem condição de investir um centavo em treinamento. Você vem aqui aprender aprender técnica de tosa comigo. Ontem a gente teve uma aula de taxidog, uma aula sensacional. Que cara, quantos banho tosa eu não salvei com essa aula de ontem? De saber como se posicionar, saber como vender, seja o serviço de taxidog ou não taxidog. É, semana passada tivemos aula de cães de pelagem dupla. Tivemos. que mais? Banitosa na parcelaria, valorização da profissão, sabe? É, então, assim, eu faço minha parte, vim aqui gratuitamente, não é em troca de like, porque em troca de like, é... galera, hoje criar reels para viralizar, fazendo coisas. Engraçadas, não todos desmerecendo ninguém que faz Reels, tá? Adoro e admiro todo mundo que faz. Júnior Borja, Amari, lá de Belo Horizonte, vários profissionais que fazem Reels no nosso mercado, muito bem feito. É, mas isso, é, tem a parte institucional de também levar informação? Tem, mas é diferente de uma aula, como a gente vem trazer aqui no YouTube. Então, aula, sabe? É conteúdo denso, não é para todo mundo, não é por like. É, de vez em quando. Eu vou atrás de like também. Às vezes eu faço um Reels, faço uma palhaçada, publico umas polêmicas, faço uns memezinhos lá no Instagram. Aí é like. Aí é like, mas aqui não é, tá? E a Groomer Pro também não é pra like. A Groomer Pro é pra formar profissionais a serem melhores. Beleza? Entenderam a missão, galera? É... Espero de verdade, assim, às vezes acontece essas coisas, tem gente que fala, Ai, achei que você foi meio arrogante. Não, cara, é saber valorizar o teu. Imagina se o cliente chega em você... Vai lá no seu banho e tosa, de repente ele paga, por exemplo, uma hidratação, você entrega um resultado muito melhor do que o banho convencional, e ele olha na tua cara e fala: Credo, foi a mesma coisa que o banho. Você sabe que não foi? Você tem que se defender, né? Você tem que trazer seu argumento para a mesa e provar por A mais B que não, não é a mesma coisa. Assim como uma tosa, assim como, enfim, N coisas, e é só isso, né? Beleza? Tamo junto! Maria José, para você se tornar membro da Gamer Pro, se você entrar no site hoje, grumerpro.com.br, lá tem todas as informações. Só que o seguinte, o valor que está lá, R$ 2.000. 12 parcelas de R$ reais. Só que dia 14 do 9 vai ter abertura de nova turma. E essa turma vai ter mais de mil reais de desconto. Mais de mil reais de desconto. Então você vai pagar parcelas. Menores que R$90,00. Tá? Eu não vou falar para vocês ainda a condição que eu vou fazer, porque é só você continuar no grupo de WhatsApp que vai ser enviado lá dentro do grupo. Dia 14 de às 8 horas da manhã, vai abrir as inscrições. Dia 11, 12 13 vão acontecer três lives gratuitas, um evento online aqui e gratuito chamado Experiência Gourmet Pro. Nesse evento, eu vou falar no dia 13, a condição. Dia 13, né? Dia 13 a condição que a gente vai fazer. E é muito importante você estar tá aqui dia 13, principalmente, porque dia 13 eu vou falar para você o bônus exclusivo que vai abrir na primeira hora da abertura dessa nova turma. Então, além de mil reais de desconto, vai ter bônus exclusivo na primeira hora, tá bom? Então, aproveita a oportunidade, gente, porque ó, tem oportunidade que passa, depois já era. Aí fica nessa, vou deixar para depois, deixar para depois, deixar para depois. O depois, é, lembra de uma coisa, eu vi essa frase esses dias. Ontem tem muita coisa que você falou que seria hoje, sabe? Tem muita coisa que você falou ontem já que ah, amanhã eu faço. E vai ficando de amanhã para amanhã, e vai ficando de amanhã para amanhã. E a única pessoa que perde com isso é você. Todas as decisões importantes que você tem que tomar e não toma, o maior perdedor disso é você. Às vezes a decisão que você acha que está prejudicando alguém, e o maior prejudicado é você. Então, cuidado, tá? Preguiça, não querer correr risco. Cara, lembra? Primeira tosa sua, quão arriscado foi você pegar uma tosa para fazer, teve um risco, teve frizinho na barriga. Ser um Groomer Pro também vai dar um frizinho na barriga na hora de você tomar a decisão. Só que a decisão já tem que estar tá tomada aqui, ó. Que dia 14 você vai que vai. Só que você vai com garantia de 15 dias, tá bom? Não é simplesmente entrar, passou o cartão, acabou, tá casado comigo. Não. Entrou 15 dias de garantia e as aulas já estão lá. Não tô falando para você entrar num curso que as aulas vão ser gravadas, as aulas já estão lá, tá? Todas as aulas que eu te mostrei aí já estão disponíveis. Bora para tosa? Volta aqui, agora adaptador, agora sim adaptador de 19 mm. Eu já vou deixar no esquema adaptador para orelha, que vai ser adaptador azul. Lembrando que no corpo usei o 16. Na cabeça vou usar o 19, que é o lilás, e na orelha vou usar o 10 para deixar a orelha dele com um dedinho de altura. Então vamos lá, ó, tirar toda essa jubona dele aqui, deixar essa carinha dele mais baby face, mais redondinha. Vira para lá, fio. Aí, gente, essa barbela aqui ó, é onde a gente segura, tá? Essa pelezinha embaixo do queixo é uma região indolor para o cachorro igual a nossa pele do cotovelo e aí eu vou passando no sentido do pelo Renato pode passar ao contrário gente fala para você que assim não é proibido só que ao invés de você passar ao contrário Seria bem mais seguro do ponto de vista acabamento, deixar marca, fazer buraco, você usar adaptador mais baixo. Então ao invés de eu vir aqui com o 19 ao contrário, o 25 ao contrário, é bem melhor. Se eu quero baixar mais, eu pego o adaptador 13, 16 e eu passo. tá? É mais seguro do que você ficar inventando moda de passar adaptador ao contrário. Vai dar ruim. E aí depois não diga que eu não avisei. Aí vai falar, Renata, aconteceu uma cagada que eu não sei corrigir, porque não era para aquela cagada ter acontecido. E às vezes a única solução é você baixar tudo que está em volta, né? Tipo fez um buracão aqui. Você vai ter que vir dando uma baixada do outro lado, baixando toda a carinha do cachorro para conseguir igualar as coisas. Queixo, vou passar o 19 também e essa lateral da bochecha. Aí vamos lá, orelha 10 milímetros, adaptador azul escuro. O preto dele é preto mesmo, né? Preto tipo a máquina. O branco é branco? Preto é preto? Ó, adaptador 10, sem do pelo. Vou deixar ele com carinha de moleque. Aqui? vai ficar com a carinha redondinha e de meninão. Passo tanto para dentro quanto para fora. Aí. Ó, vou mostrar já a diferença de um lado e do outro para vocês terem uma ideia. Ó, aqui a orelhinha curtinha e aqui a orelha mais comprida. Tá vendo? Aqui fica meio vai, meio Maria Chiquinha. Claro, tem cliente de macho que pede orelha mais longa, tem. Mas no caso dele ele fica mais bonitinho, com a orelha mais curta. E é a preferência da Jo, que é a mãe dele. Então, a gente segue a preferência aí do cliente. Tá aí. Fez esse lado, no outro... Renato, opa! A Fernanda aqui. Por que você não indica fazer patas com adaptador também? Fiz em um lixar e ficou bom. Qual dica você me dá nesse caso? Fernando, eu indico muito. <laughs> Pensa em alguém que gosta de otimizar tempo e facilitar a vida do cachorro no banho Sou eu. Eu uso bastante, tá? Só que a pata do Nico é muito lisa. Então nesse caso eu vou evitar, até para mostrar a técnica de de tesoura em pelagem lisa, que é a maior dificuldade da galera. Geralmente, adaptador não, não tem muita dificuldade, né? Passar nas patas. Pode dar umas cagadinhas? Pode, mas é difícil. Agora, tesoura é mais complicado. Eu vou te explicar um pouco mais disso aqui agora, é, na hora de fazer as patas, tá? Se eu usar o adaptador aqui, ó, o que que eu vou conseguir tirar de pelo? fiapo do fiapo com o adaptador. Ainda com risco de pegar uma pelagem, às vezes, mal penteada e deixar marca. Agora, se eu fizer direto na tesoura, é menos chance de dar cagada. É menos chance de eu fazer coisa errada aqui. Então, prefiro trabalhar com tesoura, tá? Vamos lá. e aí, É só o tio dar exemplo a galera. Porque falo, falo de deixar na guia fico deixando sem guia. Vamos lá, penteio pra frente. Ó, toda essa pelagem mais rala aqui, ó, linha da unha lá para cintura é o que eu vou cortar. Ó, tudo isso aqui. Ó. Parte de baixo. Lembra que eu preciso melhorar acabamento aqui embaixo? Linha horizontal ou levemente diagonal. Posso subir um pouquinho aqui na cintura para descer lá para o cotovelo, mas é bem leve, você não vai fazer uma linha de poodle aqui. Tô com tubarão, tá? Penteio para o lado. Se for um cachorro que tiver a pelagem daqui muito comprida, o que, que você pode fazer? Você pode trazer a pata dele para trás. Vira levemente de lado para você conseguir pegar esses pelos mais longos aqui. Mas é muito sutil, tá vendo? Essa viradinha da pata não é para você torcer a pata do cachorro que você desloca o joelho, tá? Mas um pouquinho só para ter gravidade aqui, para eu fazer esse pelo como se ele tivesse armado. Parte de trás, para melhorar a marcação da bundinha dele. Achei que não ia precisar, mas vai precisar aqui. Arredondar a frente do dedo, ó. tirar um pouquinho mais, porque quando eu corto a frente aqui do, do dedo, o que que vai acontecer? Eu vou deixar essa pata mais fofinha, mais gordinha, com aspecto de patinha de ursinho. Ó, encurtei aqui, alargo o lateral. Vamos lá, traseira. Penteio para trás, sempre antes de tesourar, penteia, sentido do pelo. Vou virar aqui, ó. E vou acertar essa linha de trás fazendo farelinho, de leve. Aí, penteio tudo para baixo. E esse pelo aqui, ele é importante para que eu faça esse ângulo diagonal. E eu limpo aquela região que muito cliente reclama, que é a tobinha do cachorro. Então, penteei para trás, corto. podia ter passado a máquina aqui, tá? Tô fazendo isso que já tô com a mão na massa. Então, de boa, mas podia ter feito na 10 aqui a, a bundinha dele. Tesoura também da Propets, tá? Então trabalhando com as máquinas e tesouras da Propets. Aqui uma curva. E quando eu for trabalhar numa região de um pouco menos de pelo, eu trabalho com uma tubarão. Pode trabalhar com semidentada? Também pode. Quando você quer fazer um trabalho bem mais minucioso. Aí foi. Vamos lá. Pentei aqui, ó. Dá uma levantada nesse pelo de dentro. Vejo se sobe alguma pontona aqui com a tubarão. Só para eu acertar. E aí eu tenho a pata de trás. Vamos ver. Ó. Já num formato mais definido. Pelagem de jarrete. Como que a gente cortaria cães de pelagem lisa? Como que a gente faz isso? Joga para o lado. E apara aqui. ó. Tesoura para baixo. Só farelo mesmo. Porque não tem muito pelo passando aqui. Jogo pro outro, mesma coisa, farelo. E aí eu já tenho essa forma aqui pronta, tá? Beleza, deu para entender bem pata de trás. Aí, aí tá os degrauzinhos da parte de baixo do pelo liso, terrível. Acertei ali. Pata da frente. Olha como agora a gente tem um contraste, né? De uma pata já pronta e pata que eu não mexi ainda. Olha da frente, toda troncha. Então, pentei para baixo. Fazer aqui a linha da frente da unha. Aí, uma coisa aqui, que, uma pergunta que aparece bastante: pode armar a pelagem lisa para cortar? Pode, só que você tem que ter cuidado. Se você levantar e achar que o resultado final é esse, você vai cortar demais. Então, você tem que ponderar o quanto de pelo que você vai cortar com a pata armada, com o pelo armado. Então, por exemplo, aqui eu armei, eu consigo enxergar uma ponta exagerada aqui na frente. Eu consigo enxergar uma ponta exagerada aqui atrás, e isso eu posso aparar com uma tesoura. O que eu não posso mexer, querer deixar essa pata na espessura que ela vai ficar com a pelagem armada, porque aí com o pelo armado ela vai ficar numa espessura legal, vai. Mas e quando esse pelo deitar, essa pelagem vai cair e aí essa pata vai ficar muito fina. Então é importante ter cuidado, tá? A parte da frente, ó. dá uma olhada como eu quase não tenho pelo para mexer aqui. Eu tenho essa franjona aqui da frente. E eu tenho aqui atrás. Então, levanto a pata. Ó, essa é a hora que eu uso a gravidade ao meu favor. Eu levanto a pata. E vou vir aqui com a tesoura tubarão fazendo um ângulo levemente diagonal. Não preciso cortar muito, eu preciso me preocupar aqui em cortar a quantidade certa. E uma coisa que eu costumo fazer para fazer isso, de vez em quando chacoalhar e de vez em quando também colocar pata na mesa. Para quê? Para eu ver se eu não tô cortando demais. Então coloquei a pata na mesa, ó, Aí eu consigo ter uma ideia dessa linha, como que ela tá ficando. Importante, se eu não cort... se eu cortar muito pelo aqui do cotovelo, eu vou fazer um baita buraco. Então tem que trabalhar com moderação, tá? Em pelagem lisa. É como fazer spitz raposinha. Você não vai deixar o cachorro bonito cortando grande quantidade de pelo. Você vai deixar o cachorro bonito sabendo o que tem que cortar e o que não tem que cortar. Raposinha, não é facinho de fazer esse pizza, raposinha? Dá para fazer em meia hora. Um raposinha tranquilo, tá, gente? Você faz em meia horinha ali, sabendo onde tem que cortar, onde tem que deixar. Às vezes até menos. E aí você olha pro chão, olha pra mesa e fala: Caraca, quase não sai o pelo. Só que você vai olhar a foto do antes e do depois. A transformação foi gigante. Porque soube o pelo que tem que cortar e é o pelo que tinha que deixar. Deixa eu ver aí de frente. Ó, vou ver de frente. Posso levantar a parte de dentro? Sim. Ó, Vou cortar isso aqui, ó. Essas pontas aí. Que tá muito exageradas. Para fazer parte de dentro, se tiver com receio de uma pata encostar na outra, o que, que você pode fazer? Levantar a pata. Ó, levanto, armo, dá aquela chacoalhadinha para ver o pelo natural, você vai mirar a ponta da tesoura na ponta do externo, vem aqui por dentro. Chacoalhadinha. De leve, não é. Balançar a pata do cachorro de um jeito que vai assustar ele, tá? Bem na manha mesmo. Olha a diferença de uma pata para outra. Aqui eu tenho uma linha mais definida. Na outra, lá eu tenho tudo bagunçado. Saiu muito pelo? Não. Olha o que tem na mesa. A quantidade certa que tem que sair. Não é excesso. Olha, vamos ver. Aí, ó, tá vendo? Bonitão. O que parece falha, principalmente isso aqui ó, que vocês estão vendo, ai, parece falha, é redemoinho. Ele tem a pelagem aqui um pouco mais deitada, aqui um pouco mais armada, tá? É dele, você vê o outro lado lá que eu nem mexia dá para ver, tá vendo? É como se fosse um buraco, mas não é. Fechou? Quer pôr na aberta? vou fazer as patas de cabra e perguntas, e aí vamos pra carinha já? Pode ser, né? Também. É, eu mantenho ele aqui onde tem que ficar. Tomei um susto agora, um tufo preto aqui. Na hora que eu bati o olho, eu enxerguei tipo um buraco, porque achei que era a mesa. <laughs> e era um tufo de pelo. Vamos lá, galera. Perguntas. Mandei suas perguntas aí agora da parte de tesouro em de pelagem lisa. Estão curtindo a aula? Manda sua nota aí de 0 a 10. Mas Gisele se essa aula vai para Groomer Pro <laughs> ou já tem lá. Gisele, já temos várias aulas de lisa na Groomer Pro, mas essa aula aqui, como se trata de um conteúdo, é, um cachorrinho que a gente só tinha feito a ambientação dele, não tinha tosa completa dessa tosa em si, ela vai para Groomer Pro, Tá? E aí antes ela passa por um processo de edição, Por quê? não tem aquele momento de boas-vindas, não tem aquele momento é, de, de mostrando plataforma, sabe, explicando o que é Groomer Pro. A gente corta tudo isso para ficar somente a aula. Então, só vai para Grumer Pro a nata da live. Não vai para Grumer Pro a live toda, porque tem o conteúdo que é para quem não é do agromer pro ainda tem coisa que é para explicar o que é agromer pro tem coisa para explicar quem sou eu às vezes fala meu currículo e tal não faz sentido né Você já tá lá dentro você quer ver a técnica então uma live dessa de duas horas ela vai para agromer pro muito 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 compactada já com só o sol que é importante dessa aula e vira uma aula de meia hora 40 minutos fica bem completo mas compacto a Priscila fez a pergunta do milhão aqui. E quando o cachorro é bem magrinho e a dona pede para deixar ele fofinho, com a pelagem longa, sem deixar ele mais magro, tem como fazer? Olha, a parte de estrutura tem que ser avaliada. Né? Geralmente, cães magrinhos, você vai ver que a maioria deles tem a costela mais fechada. Em vez de ter um formato de costela assim, arredondado, como um bichão frisê, eles têm a costela em quilha, tipo um poodle, É fechadinha. Sim. Você não vai conseguir fazer um, um arqueamento de costela num cão muito magro, de pelagem lisa, como você faria num cão gordinho com pelagem cheia. Impossível, tá? O que você tem que realmente fazer é entender o que esse cliente quer dizer por fofinho, porque às vezes, gente, é umas coisas que a gente nem entende. Vou falar para vocês: a gente tem um cachorrinho que chama Joca. A gente atende ele na Pet Make. É um Scott. É, acho que eu não consigo achar a tosa do Joca, mas assim, cara, um Scott já teve câncer, é, o dono dele pede para deixar ele baixinho, lâmina 5, lamina é, sem a saia, porque fica mijando, sujando. Ele não gosta da marcação de Scott da, do padrão da raça, ele gosta de cabeça de ursinho. E assim, a gente faz uma cabeça no, no Joca que não fica cabeça de ursinho. Só que ele pega o cachorro e fala, nossa, ficou tão lindo! Tá ursinho do jeito que eu gosto. <laughs> Primeira vez que ele me entregou o Joca, eu ia treinar a equipe para fazer ele. Eu peguei da mão do tutor falando isso: Eu quero que deixe ele com cara de ursinho. Eu falei, gente, como deixar um Scott de pelagem fluffy na cor trigo com cara de ursinho? É uma raça que tem cara de caçador, velho. Mas eu entendi, ele não queria orelha raspada, ele não queria sobrancelha longa, ele não queria barba longa, ele queria carinha redondinha e sem raspar a orelha. Sem barbão, só. Para ele isso gera carinha de ursinho, entendeu? Então entenda o seu cliente. Às vezes o fofinho não é o fofinho para gente. Não é o fofinho tosa, fluffing, pudo. É o fofinho na cabeça do cliente. Deixar o cachorro com formas arredondadas. Então, conversa, pede foto, pede referência. Que vai te ajudar bastante, tá? A Carol. Perguntou se o cachorro estiver com um pelo mais ralo que esse. Tem como fazer tosa bebê? Olha, é, não vai conseguir essa espessura de pata. Você não vai conseguir deixar a pata nessa espessura. Mas você consegue fazer uma tosa bebê com patas mais finas. É, e a tosa bebê, gente, lembra que aqui no Brasil a gente apelidou essa tosa de tosa bebê, porque lá no ano de 2005 até 2008 os clientes que tinham chits, Olíaz, York e Maltese, eles vinham num banho tosa e eles não tinham uma referência de corte, eles não tinham uma referência de estilo de tosa. E o que, que eles pediram? Eu quero tosar meu cachorro. Naquela época a gente conhecia lâmina 7, lâmina 10. Os adaptadores não cortavam, não era adaptador como a gente tem hoje, hoje de aço. Então o que que a gente perguntava para o cliente? Mas como que você gostaria da tosa? Qual que era a resposta? Eu quero que deixa ele com o formato de quando era filhote. Eu quero que deixa redondinho. Aí a galera, ah, igual quando era bebê, três meses, quatro meses, isso. Ah, então é uma tosa bebê. E aí foi ficando a tosa bebê, entendeu? No Brasil a gente chama de tosa bebê, Estados Unidos, Canadá chama de tosa freestyle, que seria uma tosa estilo livre. Não tem um padrão, não tem uma regra. Você pode fazer uma, uma pata com adaptador alto. Com adaptador baixo, uma pata cilíndrica cheia, uma pata cilíndrica fina. Então é uma tosa livre. Você não precisa seguir nenhum tipo de regra como a gente segue em tosa padrão de raça. De bichão, de poodle, tá? Livram. A Carla perguntou se essa técnica pode ser usada em Yorkshire. Deve ser utilizada em Yorkshire, só que Carla, uma coisa que você tem que... Entender que Yorkshire é uma raça popular e toda raça que se tornou popular, a gente tem uma bagunça genética. Então assim, antes, quando você falava em York, você só tinha Yorkshire de pelagem lisa. Hoje em dia, quando você fala em York, você tem York que às vezes tem pelagem mais densa do que Poodle. Então você tem que analisar a textura do pelo. Tá? Você não pode simplesmente falar, ah, o Renato falou que York tem pelagem lisa e tosar um cão de pelagem fluffy. Como se fosse pelagem só por ser york. Você tem que analisar a textura do pelo do cachorro que você tem na mão. Hum, Voltou hein? Qual o melhor corte de tesoura, navalha ou laser? Eu gosto de um lado navalha e um lado laser, porque um lado fica liso e um lado fica com aquelas ranhuras do laser. Aí você consegue ter uma pegada melhor do pelo. A tesoura encosta no pelo e ela corta. Não acontece dela dar aquela empurradinha antes para depois cortar, sabe? Fica bem preciso o corte. Vamos para a carinha? Bora para a carinha! Hoje a gente a gente frustrou a jogo duas vezes. É, uma por fazer a Jo chegar aqui não existir estoque, não existir escritório, com as câmeras, com tudo. E outra, fazendo a Jo dormir mais do que nove e meia da noite para entregar o cachorro. A jo deve estar tá feliz. Será que ela está assistindo a live? Deve estar tá lá babando no filho dela. Vamos lá, gente. Carinha. Vou primeiro fazer acabamento de máquina acabamento das partes de máquina. Então, acabamento aqui, ó, da orelhinha, com tesoura semidentada. Então, tesoura semidentada. De dente fino, por ser um cão de pelagem lisa. Quanto mais fino o dente, menos chance de você deixar marca. Só farelation, tá? Farelo do farelo, mesma coisa para cá, mesma coisa para cá. Já consegui dar um acabamento melhor nessas pontinhas. Aí vamos lá. Ver essa parte ó, do encaixe entre orelha e topete. Tá vendo aqui? Ó, eu fico meio que com um pouco de degrau nessa parte. Então venho com a semidentada fazendo essa diagonal aqui, ó, entre crânio e orelha. Gente, uma coisa para te falar, você tá aqui estudando até 9 horas da noite, dá print, posta no seu Instagram, me marca, pro seu cliente ver que você tá estudando. Não fica aí só paradão, sabe? Porque tem coisa que a gente faz e acha, ah, eu tô fazendo, eu sei que eu tô fazendo, o cliente vai saber que eu tô fazendo. Não sabe, você tem que esfregar na cara. Você tem que falar, tô aqui, ó, participando de uma aula de Tosa Bebê. Quer falar bonitinho? Tô participando de um seminário online gratuito de tosa bebê com Renato Lei. <laughs> Sabe, venda seu peixe, gente. Não fica aí boiando, só tá por tá. Usa como marketing, usa como estratégia para valorizar o seu trabalho. Não estamos aqui à toa. É para valorização de cada um de vocês. Só que você tem que ajudar não me ajudar, tá? Se ajudar, quer postar, não quer me marcar, tá tudo bem. Mas fala lá pro seu cliente que você tá estudando. Vocês acham que não, mas isso aí passa mais credibilidade, mais autoridade, mais confiança. Seu cliente muda a forma que ele olha para você, sabe? Tipo, pô, Cara tá num seminário, a pessoa tá estudando, a pessoa tá numa live 9 horas da noite estudando, a maioria é do tosa que você vai, tosador não quer saber de nada e tal. Você é tosador CLT, pô. A hora que você vai procurar um emprego, aí um, um dono de tosa vai pedir sua rede social. Não vai abrir sua rede social, tá lá sua fotinho sua na praia fazendo porra nenhuma em casa. Vai ter foto sua no feed lá estudando. Vai ter foto pô uma live do Renato. Membro da Gomer Pro, na Bio, sabe? É diferente, você é visto com outros olhos. Esses dias eu vi um, vi um print. Geralmente a gente deixa a janelinha né, das redes sociais ali, tudo juntinhas no celular. E aí a pergunta do post era: Isso aqui te lembra procrastinação ou realização de sonhos e objetivos? E era as redes sociais é TikTok, Facebook, Instagram. Usa, gente, para se valorizar. Para conquistar seus sonhos, para coisas boas. Para fazer postagem de trabalho. Quer ter uma pessoal tenha, mas pelo amor de Deus, usa também para te trazer autoridade. A Roseli comentou aqui, Renato, boa noite, queria saber como posso fazer para receber meu certificado e quero ser vitalício. Rosane? Roseli. Roseli? Gente, hoje eu estou errando o nome de todo mundo, você fala o nome eu erro. Roseli, Roseli, você sendo membro da Gomer Pro, você precisa concluir as aulas para ter o certificado. E aí, se você me fala, Renato, mas eu tenho umas aulas lá que eu não quero assistir. Por exemplo, ah, eu não quero trabalhar com cães grandes, eu não quero trabalhar com gato, eu não quero assistir as aulas com cachorro grande, eu não quero assistir as aulas de gato. Você precisa colocar essas aulas como concluídas para a plataforma permitir que você baixe o certificado, tá? Qualquer dificuldade que você tiver, temos um WhatsApp de suporte. Você vai falar com a Maju, o link de suporte vai estar aí no chat. Você vai ter um suporte exclusivo para membros. E lá você tira todas as suas dúvidas. Maju, assisti as aulas, não consegui pegar o certificado, estou com uma dificuldade em comentar alguma coisa. Maju te dá esse suporte aí. O link está fixado na barra azul no chat. Franjinha, vamos lá. Cantinho de olho, dá pra ver? Dá? Tá. Ó, faça esse cantinho de olho aqui, para cá. Virou um lord. Aí, pra cá e cá. Aqui. Dá medo de ver alguém fazendo isso, gente? Dá um cagaço, né? Você pode ser tosador com 20 anos de experiência, saber que quem tá fazendo tem experiência, mas não tem jeito. É uma coisa que dá insegurança. Aí, foi. Franjinha. Agora penteio para frente. Uma vez eu deixei a carinha de um chihitsu redondinho assim. O cliente veio buscar e falou, credo, ficou parecendo pudo. Só que o cachorro tinha pelagem mais cheia, sabe? E aí deu essa impressão na cabeça do cliente de que eu tinha feito uma tose de puldo no cachorro dele. É muito doido, né, gente? Quando tem uma pelagem um pouquinho mais cheia, que nem o caso do Nico. O corpo é bem liso. Só que a carinha aqui tem um pouquinho mais de volume. Aí tem cliente que pode não gostar. Ele pode, na hora de você entregar, falar: Poxa, mas não, não ficou legal. Hoje, esporadicamente, eu atendo alguns clientes na, na Pet Make, e Aí, quando eu atendo, geralmente algumas horinhas depois eu mando mensagem para a equipe que eu não saio de lá: eu Falo: O que o cliente achou? Gostou? Não gostou? Porque por mais que a gente saiba que fez o que era certo, que fez a técnica certa, deixou o corte certinho. Agradar ou não o cliente, quando se fala de tosa, né gente, nunca está garantido. A não ser que você alinhou 100%. Sabe que o resultado é o que o cliente espera e tal, aí você tem aquela certeza, mas caso contrário... Às vezes o cliente é uma caixinha de surpresa. Aí, carinha. Vamos ver como é que tá essa carinha pra vocês aí. Uma vez o cliente falou, credo, ficou parecendo gente um jeitãozinho chororó aqui em cima. <laughs> Quase falei, é só foto do seu cachorro cantar com a E o cachorro gritava igual doido. Tá aí, ó, vamos ver como ficou. Bonitão. Vamos ver aqui como tá. Deixa eu botar aqui pra gente fazer um print bonitão dele pronto. Tirar a girafa. Gente, ó, isso que eu vou fazer agora. Eu vou deixar alguns materiais na mesa por pra divulgação, depois você lembrar a lâmina que eu usei, adaptador que eu usei, mas no dia a dia de bantosa, deixa a mesa limpa. Vai tirar foto do cachorro, dá uma caprichada na né, higiene do local. Não tira foto do cachorro com a mesa toda bagunçada, um monte de coisa fora do lugar, sabe? Fundo mezoniado. Às vezes tá lá alguém com o rodo na mão, o rodo na parede. Não vai ser bacana. Você não, você não tá divulgando uma loja de materiais de limpeza, você tá divulgando um serviço de tosa. Então organiza as coisas. Deixa eu ver, é na fechada. Deixa eu virar ela pra aí. Aí. Deixa eu ajeitar ele. Aí. Rabinho. O rabo dele não vou mexer, tá curtinho. Tem? Bota antes aí. Aí, o antes, como estava. E agora? Aí, cuidado, linda. Bonito, né, gente? Caramba. Fazer um print. Show. Aí, o antes. E agora? Vai lá. Show Bom, galera Aulão, hein Tosa bebê e pelagem lisa Baita conteúdo bacana Tá bem legal a parte de trás aqui ó. Bem degradezinho A parte aqui de cabeça pra para tronco Sem degrau Tá bonito, né, gordinho Ele é parrudinho Acho que é isso Vamos perguntas. Galera, manda as últimas perguntas aqui para gente finalizar. O que você acha da máquina GC2 Andes? A GC2 é uma máquina boa entre as máquinas com fio. Só que é uma máquina pesada. Né? Então, assim, eu particularmente, 17 anos de banhosa. Tendinite, bursite, por mais que eu treino para cuidar de articulação, eu não gosto de trabalhar com equipamento pesado. É, eu, entre as máquinas com fio, agora a ProPetis acabou de lançar a pluma, que é uma máquina para lâminas convencionais, a mais leve do mercado. Então, eu prefiro sempre máquinas leves e mais confortáveis de trabalhar. O Gabriel perguntou se é proibido usar a mesma altura na cabeça que foi usada no corpo. Gabriel, nada é proibido. Nada, quando você fala em tosa, porque você tem que analisar a textura de pelo e estrutura. Vamos dizer que você pegou um cachorro, que ele tem estrutura de cabeça grande e corpo magro. Você vai ter que deixar essa cabeça ou mais baixa do que o corpo ou até um pouco ou até na mesma altura, porque a cabeça do cachorro já é grande. Não faz sentido você deixar maior do que já é, entendeu? Então imagina se o Nick fosse um cachorro cabeçudo, aquela massa de cabeça, mesmo? E aí você passar um 16 no corpo e 19 na cabeça para deixar a cabeça maior não tem sentido tem que analisar tá não existe uma regra para definir do que pode e o que não pode tem que avaliar a estrutura e textura de pelo para substituir a Andes qual qual para toda a obra a Daniela olha a pluma modelo novo agora da Propets. está vindo para mim logo mais a gente vai fazer uma live com todos os modelos novos da, da Propets mas ela é uma máquina sensacional. Ela, ela funciona no fio e é a máquina mais leve do mercado. É uma que substituiria muito bem, tá? Tem que fazer prova final na Groomer Pro quando termina termino o curso, Gilmário. Gilmário, não, um curso online, ele é um curso de, vamos dizer que assim, um curso de participação. Você assistiu às aulas e ponto, tá? Não é um curso com nenhum tipo de avaliação. A gente tem um projeto chamado Groomer Pro Certificate, que aí sim é um projeto com avaliação para você receber essa certificação. Avaliação teórica e prática. Você faz a avaliação entre primeiros socorros, padrão de raça, grupo de raça, textura de pelo, cosmetologia, materiais. É... E aí tem uma avaliação final onde você tem que também mandar fotos dos seus trabalhos para serem avaliados por mim e você ser aprovado ou não, tá? Mas aí é um projeto, é um passo depois de você ser um Groomer Pro. O Lucas perguntou: o rabinho está pequeno para o padrão do corte? Oh, o rabo eu considero que ele está curto porque ele não tá passando da linha inferior. Sabe quando você coloca o cachorro em pé? É, pode pôr na aberta mesmo. Quando você coloca o cachorro em pé e coloca o rabinho aqui, ó, ele não passa dessa linha inferior. Então ele está na altura legal. Agora quando você posiciona o um rabo aqui e ele ultrapassa muito essa linha inferior, aí eu já prefiro cortar. Tá? Eu não deixo ele passar da linha aqui de cotovelo, joelho, posicionado aqui em cima, tá? E se o cliente não gostar da tosa, tem que ser cobrado para um outro retoque? Não, é, vai, pô, o cliente te pediu determinada altura, você fez, só que quando o cliente recebeu, ele falou, putz, eu não gostei, é, gostaria que baixasse mais. Baixa mais? Aí, gente, para você não ficar batendo cabeça com isso, é, membros da Gomer Pro tem desconto para ser clientes da TechPatch, que é um sistema de gestão de banho e agendamento, e no cadastro do cliente você coloca todas as informações. Então esse problema da tosa errada, ele tem que acontecer uma única vez, na primeira vez que o cliente foi. Nas demais, você já tem anotado no checklist online da, da TechPatch o adaptador que foi utilizado no corpo, na cabeça, a altura que deixou as patas, estilo de carinha, e aí você sendo membro da Gomer Pro, você tem desconto para ser um cliente Tech Patch, Tá? Chama o nosso WhatsApp de suporte se você não tem. As informações ainda que a gente te passa por lá. A última aqui, tirar Manda ou lá. não tirar pelo do stop. Tirar ou não tirar pelo do stop? Essa região aqui, né? É, tira se o cliente quiser que tira. Não tira se o cliente não quiser que tira. O que eu falo dessa pelagem é o seguinte, gente. É, isso eu já conversei com, com um médico veterinário, mestre em oftalmologia. Esse pelo é proteção ou acúmulo de sujeira? Depende do cuidado. Então, exemplo, o cliente que tem cuidado com essa região, que passa uma gaze a cada dois, três dias para tirar remelinha, sujidade, o cachorro de repente molhou, bebendo água, ele vai lá e seca. Esse Pedro, ele pode considerar que ele está servindo de proteção né? para a região dos olhos e tal. Agora, se é um cliente que não limpa essa região, não escova, não passa um pente de vez em quando para tirar cúmulo de secreção do olho. Esse pelo vai ser proteção ou acúmulo de sujeira? Só acúmulo de sujeira. Aí fica com a pele assada, sabe aquela pele toda vermelha por baixo, a embola. Então, assim, vai depender do cuidado que o cliente tem. Certo? Se o cliente não cuida, melhor cortar. Se ele quer que deixe e vai cuidar, pode deixar, não tem problema nenhum. Fechou? Semana que vem, dia 11, já? Galera, semana que vem. Dia 11, 12 e 13, temos três aulas gratuitas aqui no canal Experiência Groomer Pro, edição setembro. Teremos mais uma edição da Experiência Groomer Pro. E você fazendo parte da Experiência Groomer Pro, você que participou dessa aula aqui, está dentro do grupo de WhatsApp, dia 14 de setembro, você vai ter acesso a Groomer Pro com mais de mil reais de desconto para você se tornar um Groomer Pro. Deixar de ser um tosador amador, não digo amador iniciante, tá? Amador de cabação mesmo, de fazer cagada por falta de conhecimento, por falta de técnica, por falta de alguém que te ajude a passar todo o conhecimento que você precisa para trabalhar com banho tosa na parte correta, preenchendo os três principais requisitos da nossa profissão na parte técnica, que é entender de saúde, entender de comportamento, entender as técnicas que envolvem as tosas. E além disso, quais são os pré-requisitos para você ser um tosador que é um Groomer Pro? Você tem que saber ter uma mentalidade acima da média que a gente tem no mercado. Hoje, muito tosador não ganha mais do que poderia ganhar, não faz mais do que poderia fazer, não tosa melhor do que poderia tosar, porque a mentalidade dele já está modelada para ser só mais um no mercado, para cobrar baratinho, para aceitar qualquer emprego. Então ter uma mentalidade. Através da mentalidade que você conquista, você ter um posicionamento acima da média através do seu discurso de atendimento, o seu posicionamento com o cliente, o seu posicionamento com o patrão ou com a equipe. E além disso, ter acesso a todas as técnicas necessárias para você trabalhar com o da forma correta. E tudo isso vou te entregar semana que vem parte disso na experiência Gourmet Pro e tudo, tudo isso dentro da comunidade Gourmet Pro, a partir de quando você se torna membro. Então. A decisão é agora, para que você não fique naquela: vou pensar, vou pensar, vou pensar e deixar passar. E aí, dia 14 de setembro, você ser um Groomer Pro junto comigo e junto com mais 4 mil membros em mais de 30 países. Tamo junto, até semana que vem, Experiência Groomer Pro.